Olá! Pelo terceiro ano consecutivo, a Secretaria de Estado de Defesa Social de Minas Gerais realiza o Prêmio Qualidade da Atuação do Sistema de Defesa Social. O objetivo é contribuir para a disseminação de práticas exitosas de defesa social e estimular, por meio do reconhecimento, os diversos integrantes do sistema a adotar ações inovadoras, assumindo o compromisso de mudança e melhoria contínua da prestação de serviços aos cidadãos. Foram selecionados 10 projetos que podem e devem ter suas ideias e ações propagadas para que se desenvolvam a partir das realidades locais e se multipliquem para toda a sociedade. Para a identificação das boas práticas, em 2009 foi escolhido o tema que visa o desenvolvimento de novos paradigmas que evitem a tensão entre sociedade e órgãos que compõem o sistema de defesa social. Como você poderá notar, a participação da iniciativa privada, de vários órgãos do poder público, organizações não governamentais, instituições religiosas e associações de classe foi fundamental para o sucesso das práticas que vamos apresentar. Minas Gerais é um estado de grandes dimensões territoriais, diferenças culturais e econômicas. No norte do estado, região de baixo índice de desenvolvimento humano e de grandes discrepâncias sociais, 4 projetos se destacaram. Os demais foram no noroeste, na região do Vale do Aço, no leste do estado, na região metropolitana de Belo Horizonte, na Zona da Mata e no sul de Minas. Então venha conosco. Vamos dar um giro por Minas Gerais e conhecer as boas práticas de quem quer fazer a diferença.